Bom pessoal, eu sou o Vini, sejam bem-vindos ao meu canal e nesse vídeo vou mostrar para vocês a como formatar o seu Xiaomi Poco F6. Primeiro, entra no ícone de configurações, entra na opção sobre o telefone e desce para baixo até redefinir dados. Aqui então você vai até aqui embaixo e clica em apagar todos os dados. Clica em redefinir dados, tem que esperar passar esses segundos aqui, clica em avançar. Vai passar outros segundos e depois clique em OK. Aí já vai iniciar a formatação, beleza? Olha só, avançar, espera passar esses segundos e quando você clicar em OK. Já vai iniciar a formatação. Lembrando que antes de fazer a formatação, você precisa fazer um backup do seu celular. Ou passar suas fotos, vídeos, músicas para o computador. Salvar todos os seus contatos. Senão você vai perder tudo do seu celular. Beleza? Então aqui, se você clicar em OK, já inicia a formatação. No meu caso, eu vou cancelar porque eu não quero formatar. E esse foi o vídeo, pessoal. Se eu te ajudei, não esqueça do like, deixe o seu comentário aqui embaixo. Que ajuda bastante o YouTube a recomendar esse vídeo para mais pessoas. Um abraço. A todos, e até o próximo vídeo.